E aí, galerinha, beleza? É nóis, tamo junto. Pessoal, desde já agradeço a todos vocês pelos 140 mil inscritos, que esse canal continua crescendo e a gente sempre trazendo coisa nova, vídeo novo, vendo esse Jack, às vezes ficar nervoso, alegre, brincalhão igual ele é, né? Ele é um pouco nervoso, mas às vezes a gente deixa ele manso também. E mete o dedo, sem dó, continua metendo o dedo, deixando o seu like, certo? E outra coisa que eu quero falar para vocês, o Jack, ele tá ali sentado, quietinho ali. Ele, o Tiringa, não sabe, ele não sabe que o Jack gosta do Tiringa. Ele ama o Tiringa. A gente vai fazer de tudo pra gente levar esse vídeo até o Tiringa, pro Tiringa, saber que o Jack gosta dele. Poxa, dá dó do Jack. Ó, eu vou lá untar ele tá sentado ali, ó. Ó lá a câmera lá. Ó lá, ele tá lá. Sentado, ele acha que eu vou levar ele lá no Tiringa. Eu falei que o Tiringa tava aqui na cidade, aí ele tá achando que o Tiringa tá aqui. Quer ver? Eu vou levar lá, eu vou falar pra ele que o Tiringa tá aqui na cidade. Jack, o Tiringa tá aqui na cidade. Vamos lá ver ele? Vamos lá ver ele? Vamos? Mas, ó, você quer ir lá ver ele? Você quer ir lá ver o Tiringa? Quer? Hã? Você quer ir lá? Pois, sobe aqui, sobe, vai. Aí, vem aqui, me dá um cheiro aqui, me dá um cheiro, dá um cheiro, um cheiro, vai. Aí, tá bom, tá bom, tá bom. Você quer ir lá ver o Tiringa? Você quer? Você quer? Mas, e se o Tiringa não quiser ver você? Hã? Você quer ver ele? Olha, tá vendo, pessoal? O Tiringa, o Jack gosta do Tiringa. Você quer ver o Tiringa? Hã? Pois sobe aqui, vamos lá ver o Tiringa. Tá bom? Vamos ver, tá bom? Tá bom ver o Tiringa? E se o Tiringa não quiser ver você? Ele quer ver você? Então beleza, então. Vamos lá ver.